Muito bem, pessoal, vamos começar então nossa live aqui. Vamos começar o nosso conteúdo sem perder muito tempo. Já tá bom demais. É o seguinte, gente, nós vamos falar aqui tudo sobre o gerenciador de negócios do Facebook. E vamos dissecar como ele funciona, tá? Não só isso, nós vamos também, deixa eu silenciar aqui o meu WhatsApp, senão a gente não consegue. Beleza? Então nós vamos dissecar o gerenciador de negócios, certo? E aí nessa campanha, nessa aula aqui, nós vamos explicar como você pode criar pixels novos. Então você pode usar mais de um pixel na mesma conta de anúncio, você pode criar várias contas de anúncios. Qual que é o objetivo? Se organizar melhor. E eu vou explicar tudo como funciona. Quando você abre uma conta no Facebook, quando você cria uma conta no Facebook, sem nada a ver com anúncios, automaticamente você já tem uma conta pessoal de anúncios. Tanto é que eu já separei aqui para vocês darem uma olhada, olha. Você tem a sua conta de anúncios pessoal, ok? Essa conta de anúncios pessoal, ela já está pronta para você anunciar, então você não precisa fazer nada. Às vezes você já cria ali uma fanpage e naquele mesmo momento, quando você cria a sua primeira publicação, seu primeiro post, você já pode impulsionar sem preocupação alguma. Então o Facebook ele já cria automaticamente uma conta de anúncios pessoal, certo? Isso você não cria, já vem automaticamente. Criou uma conta, todo usuário do Facebook tem uma conta de anúncios pessoal. E na conta de anúncios pessoal, como é que é a estrutura da conta de anúncios? A conta de anúncios basicamente ela é assim, ó. Dentro da conta de anúncios ali existem as campanhas, certo? Dentro das campanhas existem os conjuntos de anúncios, tá faltando um S aqui, ó. Conjuntos de anúncios, ok? E dentro dos conjuntos de anúncios, os anúncios, beleza? O anúncio ou os anúncios, beleza? Então é isso aí. Então você pode ter várias campanhas. Dentro de uma campanha, vários conjuntos de anúncios. E dentro de um conjunto de anúncios, vários anúncios. Então é assim que funciona a estrutura. Beleza? E dentro. Só que com o tempo é o seguinte: com o tempo, você como afiliado, talvez você comece a divulgar vários produtos. E aí você necessita de algumas ferramentas, de alguns recursos. Que a sua conta de pessoal de anúncios ela não disponibiliza para você, ok? E aí você precisa criar um gerenciador de negócios. Então, um gerenciador de negócios ou a famosa BM, a Business Manager, que significa gerenciador de negócios, ela pode gerenciar várias contas de anúncios. Então, dentro de uma Business Manager você pode ter várias contas de anúncios, certo? E a estrutura é a mesma. É a mesma da sua conta de anúncios pessoal. Você tem ali a sua campanha, o seu conjunto de anúncios e os seus anúncios, tá? Deixa eu colocar aqui se isso que eu tenho um tiquezinho aqui que. Beleza. Então a estrutura da BM é essa. A diferença é que com a BM você pode ter várias contas de anúncios. Essa é a vantagem da BM. Agora você me pergunta, qual que é a vantagem de ter várias contas de anúncios? A vantagem de ter várias contas de anúncios é por questão de organização, a principal, certo? Então, por exemplo, você está trabalhando com vários nichos ou vários produtos. Vamos. Nicho não, produto. Vamos falar de produto. É, mesmo que seja do mesmo nicho. Então, talvez você ache interessante usar aquela conta, uma conta só para o produto A. Aí você cria uma outra conta só para o produto B, certo? E assim por diante. Eu, particularmente, faço assim. Então, só para vocês terem uma ideia, deixa eu mostrar aqui para vocês como é que funciona. Eu tenho várias contas de anúncios. Não se preocupe ainda com essa tela aqui, ó. Eu vou explicar para vocês passo a passo o que significa. Mas eu tenho várias contas de anúncios. Se vocês derem uma olhada aqui, ó, cada item, cada lista dessa aqui, ó, é uma conta de anúncio, ó. É uma conta de anúncio. Teve algumas aqui que eu até coloquei aqui sem uso, porque eu tinha criado na época e eu preferi colocar sem uso aqui, aguardando alguma finalidade, beleza? Então, olha só, nessa Business Manager aqui, eu tenho aqui, ó, várias contas de anúncios,
Então, isso aqui é prático para você se organizar. Então, eu tenho uma conta aqui para auxiliar administrativo, para design gráfico, para informática e assim por diante. Então, cada conta de anúncios eu separei para um produto específico, beleza? Bem, mas você, se você ainda não tem a sua Business Manager, como é que você faz? Bem, nós vamos. Então, você tem aqui a sua conta normal, né? Tanto é que. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Então, eu abri uma conta nova aqui no Facebook para usar nessa aula para vocês entenderem como funciona. Então, eu tenho uma conta aqui, zero, nova do Facebook. Criei agora. E automaticamente o Facebook já cria para mim aqui, olha, o gerenciador de anúncios. Se eu clicar aqui, ó, eu já posso começar a criar os meus anúncios. Certo? Eu já posso. Não, tá errado isso aqui, gente. Peraí. Eu acho que eu saí da minha conta. Só pode. Ah, tá. Beleza. Não, eu me confundi aqui. Essa conta é nova, mas eu já fiz algumas publicações com ela. Vamos resetar isso aí, ó. Eu tenho uma conta. Eu só fiz alguns anúncios. Mas esqueçam por enquanto isso aqui. Deixa eu zerar ela aqui. Então eu tenho uma conta. E olha só, sua conta de anúncios, pessoal, notem aqui, ó. Sua conta, eu só tenho essa conta. Eu só tenho essa conta de anúncios, que é a minha conta de anúncios pessoal, que está vinculada à minha conta do Facebook, que é criada automaticamente quando eu crio uma conta do Facebook. Eu rebatizei o nome dela aqui, ó, de Fácil Treinamentos, que eu estava usando para atender um cliente, ok? Mas aqui, ó, você pode perceber, tá vendo aqui no cantinho onde está escrito aqui, ó, suas contas pessoais, ok? Então, essa conta de anúncios aqui é uma conta de anúncios pessoal. Então, essa conta aqui ainda não tem uma BM, não tem um gerenciador de negócios. Se esse é o seu caso, como é que você vai criar um gerenciador de negócios? Você vai usar o link business.facebook.com. Esse link aqui, inclusive, eu vou deixar na descrição, ok? Deixa eu editar aqui e já vou deixar até na descrição, ó. Para vocês pegarem aí, beleza? Para criar, já faço aqui agora e já fica fácil. Para criar a sua conta, a sua conta no gerenciador de negócios, acesse business.facebook.com. Ok? Você já está logado na sua conta do Facebook, vai clicar em criar conta, ok? E aqui você vai dar o nome da empresa. Esse aqui é um nome fantasia. Você pode colocar qualquer nome, tá? Não fica noiado aqui em colocar nome. Você tem que criar uma empresa, não tem nada a ver. Você pode aqui, por exemplo, o nome do seu gerenciador de negócio. Eu posso colocar aqui o meu nome mesmo, tanto faz, né? Eu vou colocar aqui, ó, BM. Nova Bruno. Entendeu? Aqui eu posso colocar o e-mail comercial. Eu vou colocar o meu e-mail pessoal mesmo. Então isso aqui é um cadastro simples, você não precisa se preocupar, tá? Clica em avançar. E agora tem outros dados aqui que pede para você adicionar. Então país, Brasil. Então aqui você coloca o endereço. Deixa eu colocar aqui o endereço. Aqui do escritório. O site. Vamos ver se ele permite ficar em branco. Eu acredito que permite ficar em branco. Então não é necessário, não é obrigatório você colocar site aqui, ok? Nem sei se é obrigatório colocar endereço. Deixa eu ver. Deixa eu ver se eles permitem aqui, ó. Colocar sem endereço. Vamos ver. Vamos ver se dá. Não permite. Então tem que colocar, né? Vamos colocar o site aqui também, parece que é obrigatório. Então você pode colocar qualquer site aqui. Você pode colocar o seu link de afiliado. Deixa eu ver se. Não permite. Vamos ver se. Você coloca o seu link de afiliado, né? Eu vou usar um link aqui da Monetize, por exemplo, ó. De afiliado. Vamos ver. E pronto. Isso aqui não.
Que é só um cadastro simples, sua BM nova foi criada. Eu tenho que entrar no meu e-mail para confirmar, provavelmente. Deixa eu dar uma olhada aqui no meu e-mail. Então, cadastro simples, pessoal. Isso aqui não precisa muito, ó. Verifique seu e-mail comercial para continuar. Então, eu vou abrir meu e-mail aqui, tá? E vou confirmar. E já está confirmado. Muito bem, muito bem. Então, essa é a cara da BM, é a cara do seu gerenciador de negócios. E agora nós vamos dar uma dissecada aqui, né? Primeiro passo, se você vir aqui em conta de anúncios, você vai ver que não tem nenhuma conta. Por quê? Como mostra aqui, a sua conta de anúncios, pessoal, ela é diferente da sua conta de anúncios da BM. Então, a conta de anúncios, pessoal, você não consegue colocar dentro da BM. O porquê, eu não sei. Então, a conta pessoal, ela não vai para a BM, ok? Então, para você ter contas dentro da BM, você tem que criar contas. Então, aqui, ó, em contas de anúncios, olha só, nessa lateral aqui, ó, tem o item contas, aqui tem páginas, contas de anúncios, então você vem aqui, contas de anúncios, e vem adicionar. E aqui você pode dar. E aqui temos três opções. Olha só que interessante, ó. Adicionar uma conta de anúncios. Sua empresa controlará campanhas e a cobrança dessa conta de anúncios. Se você reivindicar uma conta de anúncios, ela será movida para o gerenciador de negócios. Solicitar acesso a uma conta de anúncios. Sua empresa precisa usar essa conta de anúncios em nome de outra e criar uma nova conta de anúncios. Então, olha só que interessante. Aqui é o seguinte. Aqui nós vamos usar essa opção, ó, criar uma nova conta de anúncios. Ok? Então você vai usar essa terceira opção, criar uma nova conta de anúncios. Você pode usar conta de anúncios de outras empresas também. Aí seria essa segunda opção. Então, uma conta de anúncios ela pode estar em duas BMs ao mesmo tempo. É claro que uma BM vai ser a dona e a outra está prestando serviços. Ok? Então, por exemplo, imagine que é o meu caso, inclusive, quando eu trabalhava para alguns clientes. Então, eu não usava as contas de anúncios, eu não usava as contas de anúncios não eram minhas. Eu vim aqui em solicitar acesso, certo? Então, eu adicionava aqui uma página principal é necessária. Para eu mostrar essa opção aqui, eu vou ter que adicionar uma página principal. Então, vamos criar uma página aqui, uma fanpage. Suas páginas, vamos criar uma página aqui, vamos ver. Vamos ver se ele permite adicionar uma página. Jovem empreendedor. Vamos ver aqui. Atendimento. Certo, vamos ver se entra. Agora eu não lembro dessa senha aqui. Vai ficar assim mesmo. Deixa eu criar uma página aqui rapidão. Que aí fica legal. Suas páginas. Gerenciar páginas. Ó, quem já não conhece como criar uma página, aqui tem a opção de gerenciar páginas. Você vem aqui, ó, criar uma nova página. Negócio ou marca. Eu vou criar aqui uma do analista remoto. Porque eu pretendo divulgar ele remoto. Beleza? Categoria. Qualquer educação mesmo. Tá bom. Vamos ver se isso aqui já é suficiente. Pular. Agora vamos lá. Adicionar página. Analista remoto. Beleza. Acho que agora vai dar certo. Beleza. Ó. Então aqui, olha só. Quando eu cliquei na opção, vamos lá de novo. Ó. Contas de anúncios. Então eu vou agora solicitar acesso a uma conta de anúncios. Essa conta de anúncios pertence a outra pessoa, pertence a outra empresa, a outra BM.
Mas eu preciso usar ela para fazer anúncios. Então imagina, por exemplo, uma pessoa tem ali um restaurante, ele já tem o Face, ele já faz alguns anúncios, mas agora ele vai terceirizar. Então contratou você. Aí nesse caso você vai vir aqui nessa segunda opção, né? Você antes vai ter que adicionar a página da pessoa. E aqui, ó, você siga essas etapas. Entre em contato com o responsável pela conta de anúncios, peça que ele vá à guia Conta de Anúncios em seu gerenciador de negócio e clique em Atribuir Parceiro. Peça para lhe dar acesso, é necessário inserir o nome abaixo. E aqui tem as informações. Então, a pessoa lá, ela vai ter que adicionar esse código aqui. Eu vou mostrar para vocês como funciona, tá? Mas, basicamente, você pode aqui ter contas de anúncios novas, você pode ter contas de anúncios de outras pessoas, certo? Mas, basicamente, na maioria dos casos, você vai adicionar novas, que é aqui esse caso, ó. Criar uma nova conta de anúncios, certo? Aqui você coloca o nome da conta. Eu vou usar aqui analista remoto. Vou colocar o nome do produto. Ok? Então, identifique as contas de anúncios com o nome do produto. Isso aqui é interessante, tá? Aqui você já escolhe a moeda, olha só. Vamos colocar o BRL, real brasileiro. O fuso horário aqui meu é GMT menos 3, né? Dependendo de onde você é aí no Brasil, talvez seja diferente. Aí você ajusta. Avançar. E aqui você pode atribuir se é sua ou se é de outra empresa. Aí se fosse de outra empresa, de um cliente, se você estivesse criando para um cliente, aí você escolheria a opção de baixo. Mas no caso aqui, minha empresa criar, ok? Então nós acabamos de criar uma conta de anúncios. E aqui, olha só que interessante. Aqui agora você tem que atribuir um usuário para essa conta de anúncios. Então, essa conta de anúncios você criou ela, mas você não atribuiu nenhum usuário. Se eu entrar nela agora lá, eu não vou conseguir publicar. Porque eu não atribuí o usuário principal. Talvez eu consiga porque eu sou administrador, né? Mas você precisa fazer isso aqui, ó. Você precisa pegar a pessoa. E um detalhe, você pode ter várias pessoas aqui trabalhando na sua BM. Então, se você fizer parceria com outras pessoas para elas trabalharem, você pode colocar essas pessoas para trabalhar. E você aqui define o nível de acesso que essa pessoa tem às páginas, aos pixels e às contas de anúncios. Aqui nesse caso, eu vou dar o acesso total, certo? Ó, acesso de administrador. Mas se eu quisesse, por exemplo, se esse usuário aqui fosse uma pessoa que ia trabalhar comigo, eu poderia, dar para ele apenas essa opção aqui, ó, gerenciar campanhas. Certo? Automaticamente ele vai poder ver o desempenho. E tem uma opção também que é, no meu caso de mentoria, quando eu dou mentoria para algum afiliado, eu peço que ele só marque essa opção aqui, ó, ver desempenho. Por quê? Porque quando você marca esse desempenho, o usuário, ele só vai ter a opção de ver os dados. Ele não vai ter autorização de mudar nada, de excluir nada, de adicionar nada. Ele só vai ver. Então, isso aqui é interessante para quando você vai dar acesso para alguém fazer uma análise. Então, quando eu vou mentorar, eu peço para eles me darem apenas esse acesso até para não dar nenhum problema, né? Se acontecer alguma mudança, alguma modificação, não foi o meu usuário que fez isso. Porque eu só tenho acesso a ver o desempenho, não tenho acesso a nada. E aqui eu vou dar acesso ao administrador, atribuir, ok? É possível alterar depois, ó. Se você quiser alterar o nível de acesso de alguém depois, você vai entrar aqui em conta de anúncios. Você vai na conta de anúncios que você criou, aqui na lista remoto. Aí você vem aqui na pessoa, clica nela. Olha, vamos de novo, vamos de novo, vamos de novo. Você vai aqui em adicionar pessoas. Aí aqui você clica na pessoa, ok? E aqui você consegue alterar novamente o acesso dela. Então, tudo isso aqui é interessante. Isso aqui é uma mão na roda, ok? Que ajuda bastante, bastante. Muito bem. Só que para você criar uma campanha, um anúncio, você precisa do que mais? O que que está faltando? Pixel. Exatamente. E nesse caso aqui, nós temos que criar um pixel para essa conta de anúncios. Então, a gente vai vir aqui, ó, em origem de dados, pixels, ok? E olha só, nós não temos nenhum pixel aqui. Nós não temos nenhum pixel. Então você vai adicionar um pixel. E aqui eu vou colocar o nome do pixel do produto também. Então o pixel vai ser aqui analista remoto. E falando, só dando um spoiler aqui dessa próxima semana, pessoal, nós vamos estar trabalhando nesse produto, analista remoto.
Nós vamos modificar a página e entrar com tudo, anunciando ela. E esse é um produto excelente, viu? É um produto que ensina as pessoas a concorrerem vagas de não posso dizer que é vagas de emprego, mas trabalhar como freelancers nas duas principais empresas que terceirizam serviços para o Google, Facebook, Netflix, que é a Aspen e Lionbridge, que são serviços ali que a pessoa faz em casa, trabalha de home office e ganha em dólar. Então é algo muito autêntico. Trabalhar de home office agora está em alta e nós vamos trabalhar nessa página para que ela seja bem palatável para o Facebook, porque visto que fala muito sobre trabalhar em casa, ganhar dinheiro em dólar, então o Facebook não gosta muito disso e às vezes rola um bloqueiozinho. Mas sempre quando a gente pede uma análise, o Facebook libera, porque a nossa página é tranquila. Mas para não dar dor de cabeça, nós vamos dar uma modificada geral e em breve a gente avisa vocês no grupo lá, tá bom? Então, analista remoto, essa URL não é necessária, então você vem aqui em continuar. Então, nós acabamos de criar um pixel. E aqui, assim como a conta de anúncios, você pode criar vários pixels. Você pode criar aqui um pixel para cada produto. Então, é aqui que você cria um segundo pixel, ok? Então, por exemplo, se eu quiser criar um outro pixel, vamos pensar num outro produto aqui, ó. Um outro produto que a gente já criou, está terminando de subir as aulas e ele já está pronto, já está aprovado na Hotmart. Em breve nós vamos avisar vocês que é edição de vídeos. Então, eu vou criar um outro pixel aqui, ó. Edição de vídeos, ok? E eu criei aqui então o segundo pixel, ó. Edição de vídeos e análise remoto. Então eu posso criar aqui vários pixels. O número exato do limite eu não sei, mas é muitos, tá? É muitos, é bastante. Só que eu não criei uma conta de anúncios aqui para edição de vídeo. Então eu vou lá em conta de anúncios, vou adicionar, vou aqui, ó, criar uma nova conta de anúncios, ok? E vou colocar aqui edição de vídeos. Vou colocar aqui, ó, o BRL. Show. Avançar. Aqui pede para escolher se é sua empresa ou não. Sempre leia, tá? É importante vocês lerem. Eu não vou ficar lendo, senão a aula vai ficar muito chata e longa. Então, eu recomendo, pessoal, tudo que é novo, você lê, fuçar. Você passa o mouse aqui, ó. Quando você passa o mouse, aparece uma caixa de texto explicando o que que serve aquele botão, para que serve aquela ferramenta. Então, passa o mouse, lê atentamente. Só isso já vai tirar 99% de suas dúvidas. Então, eu vou criar aqui essa conta. Olha, aqui tá falando, vamos traduzir aqui, que provavelmente, ó, você atingiu o máximo da sua conta de anúncios. Ah, tá. Um pagamento na sua conta comercial. Veja o limite da sua conta. Como essa aqui é uma conta nova, o Facebook ele colocou uma restrição aqui, ó. Ele disse que eu não posso criar uma nova conta de anúncios, a não ser que eu coloque uma forma de pagamento ou comece a usar outra, né? Vamos ver aqui, vamos repetir aqui. Você atingiu o máximo de sua conta de anúncios, o seu limite efetuando um pagamento. Então, depois que eu efetuar um pagamento, provavelmente o Facebook aqui vai liberar eu adicionar novas contas, tá? Não fique noiado com isso, porque se você está começando com poucos anúncios. Você está começando devagarinho, né? Quando você começar já a fazer os seus primeiros pagamentos, o Facebook vai liberando aos poucos para você. Então você vai crescendo aos poucos. Então não fique noiado com isso, tá? Mas aqui, ó, para criar outras contas seria dessa maneira, beleza? Só que eu criei a conta, eu criei o pixel. Aí que entra a bagunça que muitas pessoas fazem é o seguinte: se eu for entrar lá em analista remoto agora, se eu quiser criar meu público baseado no pixel de analista remoto, então se eu vim aqui em públicos, por exemplo, cadê? Ainda não tem opção aqui de públicos, né? Gerenciador de anúncios. Vamos ver se tem essa opção aqui. Ah, agora tem. Públicos. Então tá, você vai começar aqui então a criar sua conta e evidentemente você já fez seus primeiros anúncios e quer criar ali, quer usar o Pixel. Aí quando você vai criar a conta aqui, ó, simplesmente, o que que vai acontecer? Deixa eu mudar para a criação guiada, deixa eu te mostrar para vocês. Então você vai fazer ali a sua primeira campanha. Ah, tá, beleza. Não, teste não.
Aí aqui em conversões, você evidentemente quer o pixel, né? Você quer o pixel. Cadê o pixel? Aqui não tá aparecendo a opção, ó. Aqui tem a conversão, mas não tá aparecendo a opção de usar o pixel que eu acabei de criar. Eu não criei um pixel aqui, não era para ele estar aparecendo aqui. O pixel que eu criei, analista remoto. O que que aconteceu aqui? Eu não atribuí o pixel à conta. Então, quando você cria um novo pixel e uma nova conta, ou vice-versa, você tem que atribuir o pixel à conta. Então, o pixel está aqui isolado, ó. Se eu clicar aqui em analista remoto, por exemplo, ó, para começar, eu não atribuí ele a nenhum usuário pode estar autorizado a mexer nele, porque eu não adicionei, tá? E não tem nenhum ativo. Aqui, ativo seria a conta de anúncio. Então, eu tenho que atribuir o pixel tanto ao usuário como à conta de anúncio. Então, você vai clicar aqui no pixel, ok? Vai vir aqui, ó, em pessoas, adicionar pessoas, vai clicar aqui no seu usuário e vai dar o acesso para ele, ó. Para ele gerenciar o pixel ou apenas visualizar. Atribuir. Então eu atribuí o usuário ao pixel. Agora eu tenho que atribuir a conta de anúncios. Então eu vou vir aqui em ativos, adicionar ativos. E olha aqui a conta de anúncios, analista remoto. Cliquei aqui em analista remoto, adicionei, concluí. Agora, voltando aqui, ó, se eu dar uma atualizada na página, vamos ver se vai funcionar. Vou atualizar a página, vamos ver. Agora o pixel tem que aparecer ali, correto? Conversões. Configura a conta de anúncios. Continuar, vamos ver, tem que aparecer. E tá aqui, ó. Olha o pixel aqui, analista remoto. Aqui agora ele só está me pedindo para escolher uma conversão. É, tá vermelho porque não teve nenhuma visita. O pixel não foi ativado nenhuma vez, porque eu não coloquei ele em nenhum site, nenhuma página, por isso que ele está vermelho. Então isso aqui é normal. Mas eu já posso começar a criar as campanhas usando esse pixel sem problemas algum. Entendeu? Eu já posso criar aqui. Aí, por exemplo, eu posso fazer aqui de compra, né? Vamos lá, compra. Ó, compra. Então eu posso já começar a fazer aqui a minha campanha com o Pixel, ok? Muitas pessoas perguntam se é possível usar mais de um Pixel na mesma conta. Será que é? Vamos ver? Vamos descobrir juntos? Então vamos aqui, ó. Nós temos dois Pixels, ok? Por enquanto, aqui não dá a opção nem de eu alterar o Pixel. Aqui só aparece analista remoto. Mas vamos atribuir o Pixel edição de vídeos à mesma conta. Então vamos vir aqui em edição de vídeos. Nós vamos atribuir as pessoas aqui ao pixel. Vamos vir aqui em ativos conectados. E vamos atribuir o pixel edição de vídeos à conta de anúncios analista remoto. Adicionar. Concluir. Vamos dar uma atualizada na página. E ver se vai aparecer agora os dois pixels como opção. Vamos ver? Vamos ver. Ó, aqui já aparece a opção para alterar. Deixa eu fechar aqui, vamos ver. Aqui aparece analista remoto e edição de vídeos. Se eu quiser usar edição de vídeos, edição de vídeos. E escolha evento. Se eu quiser voltar para o analista remoto. Show de bola? Ficou bem clara essa parte aí, pessoal? Eu vou tirar algumas dúvidas antes da gente continuar aqui. Quero saber da opinião de vocês. O que vocês estão achando aí? Mais uma vez reclamando do som. Pessoal, peguem um fone de ouvido bem legal para vocês ouvirem bem. Ah, tal, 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 tal. Agora pretende subir. Boa noite, meu nome. Beleza, beleza, beleza. Acho que o curso de auxiliar administrativo vende mais fazendo tráfego pago direcionando para o WhatsApp ou para a página de vendas. O WhatsApp é uma opção quando você tem pouco dinheiro e você tem tempo. É, a conversão pelo WhatsApp é melhor, porque você tem a oportunidade ali de poder conversar com a pessoa, você tem um contato do lead ali no seu WhatsApp, pode mandar conteúdo posteriormente e quem sabe converter uma venda. Então é melhor. Por exemplo, enquanto que no tráfego direto você tem que ter ali 150 cliques para fazer uma venda, no WhatsApp, você ali com 30 conversas, você já consegue fazer uma venda, entendeu? Então você gasta menos e tem resultado mais rápido. Mas,
Caso você tenha pouco dinheiro para investir, porque é possível você ter bons resultados com pouco dinheiro no WhatsApp e se você tem tempo para conversar com o pessoal. Beleza, beleza? Deixa eu ver aqui algumas perguntinhas. Bruno, criei meu público personalizado, desenvolvimento, vídeo, etc. Meu pixel de artesanato está com 240 anos, chegar a 3 vendas. E agora, o que fazer? E 3 vendas. David, dá uma olhada na minha última live. Eu tenho uma live anterior a essa. Dá uma olhada que ela vai te responder sua pergunta. Quais são as vantagens de ser assinante? Bruno de Oliveira. Então, a vantagem de ser assinante é que você vai ter o grupo do Telegram, onde você vai ter suas dúvidas respondidas mais rápidas por mim, né, e pelo Marcelo, que a gente está de parceiro lá. Então, por exemplo, se você, já que nos grupos às vezes tem muitas opiniões diversas e às vezes a gente não sabe o que aplicar, lá você vai ter a oportunidade de ter uma mentoria mais aproximada. Você vai fazer as perguntas à vontade ali, eu estou ali quase direto, praticamente respondendo as perguntas. E também os assinantes vão ter acesso a algumas lives exclusivas. Então, tem algumas lives que eu vou postar ao vivo aqui, mas vou retirar do YouTube e deixar só para os assinantes. Essa é a vantagem. O link depois eu deixo para vocês, pessoal, no final da live. Dá para colocar boleto como forma de pagamento a nível de gerenciador de negócios? Não, a forma de pagamento é a nível de conta de anúncios, tá? Para você fazer um nível de pagamento a gerenciador de negócio, você tem que ter um gasto mínimo de 30 mil por mês. Tá? Então, a cada conta de anúncios, você escolhe uma forma de pagamento. Ah, eu não falei sobre isso, né, pessoal? Então, cada conta de anúncios vai ter sua forma de pagamento. Então, eu estou aqui, ó, dentro da minha conta analista remoto, ok? Eu vou vir aqui em cobranças, vou sair dessa página e vou escolher minha forma de pagamento. Então, certifique-se de qual conta você está aqui no canto esquerdo, analista remoto, certo? Então, estou nessa conta. Eu vou vir aqui em configurações de pagamento. E aqui eu faço a configuração do meu pagamento. Simples, simples, fácil, fácil. Beleza? Essa parte aqui só para explicar. Como eu estou fazendo a live, está demorando um pouco a internet. Vamos ter um pouco de paciência. Aqui então pede para a gente colocar o seu CPF, seu CNPJ, certo? Antes de. Você tem que fazer isso aqui, coloca seu CPF. E aqui adiciona a forma de pagamento. Então aqui, olha só um detalhe. Deixa eu colocar aqui meu CNPJ. E aqui agora você pode escolher, ó. Cartão de anúncios, PayPal, certo? Aqui não tá dando opção de boleto. Não sei por quê. Era para dar uma opção de boleto, né? Não deu uma opçãozinha. Ah, agora apareceu, ó. Você viu? O Facebook é lascado, né? Na primeira não deu, agora deu. Ah, um detalhe é, se você escolher pela primeira vez a opção boleto aqui agora, você pede a opção de cartão. Não sei se o Facebook alterou isso, mas pelo menos antes era assim. Então, você tem que escolher primeiro o cartão de crédito. Aí você tem a opção de boleto. Mas se você escolher boleto aqui, para começar, o que vai acontecer é que você vai ter essa opção só de boleto. Aí não é legal, tá? Quando você escolhe o Pix, aí lá no final já fica o Pix. Isso. Se você colocou lá no seu conjunto, o Pix já fica funcionando lá em anúncios, ok? Posso usar um pixel para todos os nichos? Não, Laudeci, não faça isso. Essa pergunta indica que você não entendeu ainda o porquê do pixel, tá? Eu não vou me delongar muito porque eu ainda não encontrei uma maneira simples de explicar o que é pixel. Eu entendo, mas para explicar para vocês eu ainda preciso encontrar uma maneira mais fácil. Mas eu recomendo você dar uma boa estudada sobre isso. Não use o pixel é para cada produto, nem nicho é, produto. Então cada produto tem o seu pixel. Certo? E você pode depois juntar públicos de vários pixels e fazer um anúncio juntando todos esses públicos também. Depois eu falo sobre isso. Se vocês quiserem que eu fale sobre isso, só falar aí no chat. Coloquei uma caixa de som Bluetooth no máximo para ouvir bem. É isso aí, David. Bruno, posso usar o mesmo público na minha página para dois ou mais produtos? Sendo que
A página é sobre o nicho de cursos online? Elis, então, eu uso a página Jovem Empreendedor para divulgar vários produtos, só que eu percebi que é melhor ter uma página para cada produto. Hoje eu divulgo design gráfico, criei uma página para divulgar design gráfico e uma página para auxiliar administrativo. Eu vou explicar por que para você, Elis. É o seguinte, imagine o seguinte, que você vai fazer. Se você criar ali duas campanhas, né? Uma para auxiliar e outra para design gráfico, usando a mesma fanpage. E o que que acontece? Um anúncio, uma campanha da mesma fanpage não pode concorrer com o mesmo público da mesma fanpage. Por exemplo, então você tem duas campanhas da mesma fanpage, da página, né? Vamos falar, quando eu falo página, é a fanpage, ok? É a fanpage do Facebook. Fica mais fácil. Então, eu tenho duas campanhas. Elas não concorrem entre si. Eu ganho uma, eu estou falando do leilão. Ou seja, o Facebook vai usar uma ou outra para anunciar. Se elas estiverem usando o mesmo público, ok? Então, por exemplo, às vezes o público, como. O que eu quero dizer? Vamos deixar claro. Então, você vai fazer uma campanha de remarketing de envolvimento. O que é o envolvimento? As pessoas que se envolveram com os anúncios lá do auxiliar administrativo, e eu também tenho o de envolvimento design gráfico. Só que o Facebook não separa isso. O envolvimento para Facebook é quem envolveu com a página. Aí ele já não define o produto. Certo? Então eu tenho duas campanhas aqui, ó. A mesma página Jovem Empreendedor. Uma auxiliar administrativo, uma design gráfico. Prestem bem atenção, gente, pra vocês entenderem. Aí eu tenho nas duas campanhas uma campanha de remarketing, de envolvimento. Aí eu fui lá, criei o público de envolvimento. O que é envolvimento? Pessoas que se envolveram com a minha página Jovem Empreendedor. O Facebook não sabe se a pessoa se envolveu com anúncio de auxiliar ou de design. Então o que vai acontecer? Eu vou ter dois públicos iguais, no de auxiliar e no de design gráfico. Então o que está acontecendo agora, nesse momento? Uma concorrência. Porque quando eu jogo as duas campanhas, eles entram no leilão, só que eles não podem disputar o leilão entre si. Então, um público vai deixar de receber anúncios. Entendeu? O Facebook, ou ele vai mostrar só o do auxiliar ou só o design gráfico, porque eles pertencem à mesma fanpage. Agora, se eu tenho uma fanpage, aí por isso que eu encontrei essa dificuldade. Porque ou eu mostro. Aí o que que estava acontecendo? Eu estava mostrando para pessoas que estavam se envolvendo com o produto design gráfico no anúncio auxiliar administrativo e vice-versa. Então eu separei. Criei uma página chamada Design Gráfico e estou fazendo anúncio só para design gráfico e o jovem empreendedor continua com auxiliar administrativo. Então o que que acontece? Se por acaso tem o mesmo público no auxiliar administrativo e no design gráfico, eu consigo mostrar o anúncio para esses dois públicos, porque são páginas diferentes. Vocês me entenderam bem essa explicação? Querem que eu explique de novo? Deem um feedback aí, por favor. Tô fazendo um site no Wix. Eu vou esperar o feedback antes de responder as próximas perguntas, tá bom? Senão a gente fica mudando de assunto e fica voltando. Dê um ok aí se vocês entenderam. Elis Maria, fala aí se você entendeu. Tô fazendo um site. Beleza, Elis. Show. Tô fazendo um site no Wix só com os meus nichos. Você poderia me enviar o material de vídeo e banner? Laudeci, nós temos um site para isso, cara. Vou deixar aqui para você. Na descrição do grupo, se você está em algum grupo, está lá na descrição. Ó, Jovem Empreendedor, informações afiliados. Vou deixar aqui no chat, ó. Clica aí agora e já entra lá. Beleza? Pixel é tipo um X9. Ele denuncia para o Facebook quando alguém entra em um determinado site. É isso aí, Rafael. Muito boa explicação. Legal. Entendi, Bruno. Muito obrigado. No envolvimento. O Facebook pega pessoas que se envolveram com o Instagram também? Não. Lá, quando você vai criar os públicos, você tem a opção de pegar envolvimento da página do Facebook e envolvimento da conta do Instagram. São separados. Se envolveram com o Instagram. Ok. Beleza, pessoal. Pessoal, então sobre o gerenciador de negócios, vocês entenderam muito bem aqui como é que funciona? Teve alguém aí pedindo que eu compartilhasse o Pixel. Manda
Como é que faz então para compartilhar o Pix? Eu já tenho uma aula explicando como funciona, mas funciona o seguinte: eu tenho essa conta aqui, nova, e eu vou começar divulgando um outro produto. Vou até adicionar aqui, ó. Vou adicionar um produto. Vou começar divulgando design gráfico. Design gráfico. Ok? E eu quero o pixel do produtor. Então eu vou pedir lá para o Bruno o pixel. O que que eu faço? Eu vou lá no WhatsApp do Bruno e vou enviar para ele isso daqui, ó. Esse número aqui, ó. Business ID. Nem precisa disso tudo, só esse número aqui, ó. Tá vendo que tá escrito aqui, ó, Business ID? Então eu vou pegar esse número aqui e mandar para o Bruno. Aí o Bruno vai compartilhar o pixel comigo. Então vamos fazer isso? Eu vou pegar aqui, ó. Aí eu vou lá na minha conta. Aí o Bruno, que sou eu, vou vir aqui. Aí eu vou vir aqui em parceiros. Olha só, eu nesse momento eu estou compartilhando o pixel design gráfico para um afiliado, ok? Então estou simulando que aquela outra conta que a gente acabou de criar é de um afiliado. Então eu vou vir aqui em parceiros, vou vir aqui em adicionar e eu vou conceder um acesso a um parceiro. Então aqui tem duas opções. Onde eu solicito de fora para dentro, ou eu pego um produto, um ativo meu e jogo para fora. Então, nesse caso, eu vou conceder. Eu vou pegar o meu pixel e compartilhar. Então, aqui eu vou conceder com ele. E aqui agora eu vou colocar o número que ele me passou. Aquele númerozinho que ele me passou, que é o Business ID. Eu coloco aqui, vou clicar em avançar. Vou vir aqui em pixels. O que que eu quero compartilhar com ele? Eu posso compartilhar minha página, eu posso compartilhar uma conta de anúncios. Olha o que que eu posso compartilhar aqui, então. Vou compartilhar com ele a página, ó. Vou falar para ele: afiliado, se você quiser divulgar na nossa fanpage design gráfico, pode usar. Henk Produtor faz isso, hein? Mas eu não faço isso não, pessoal. Cada um tem a sua fanpage. E aqui eu dou acesso para ele, ó. O que que ele pode fazer? Eu posso colocar desde gerenciador ou aqui eu tenho opções de limitações. Eu não vou entrar em detalhes, pessoal, porque a maioria dessas coisas já estão bem explicadas aqui. É só você ler. Eu estou mostrando a dinâmica de uma forma geral, mas se você parar e ler, colocar aqui o mouse e passar aqui a ver as informações, os balões, vai ser muito fácil. Então, eu vou dar acesso aqui para ele, para ele poder anunciar. Qual que é a opção aqui que ele pode anunciar? Ver as informações da página, criar anúncios, ó. Então aqui eu vou dar essa opção para ele, ó, criar anúncios. Só essa opção. Vou salvar alterações. Vou fazer de novo, vou conceder mais coisas para ele, ó, conceder e eu vou conceder mais coisas para ele. Vou vir aqui em contas de anúncios, eu vou dar uma conta de graça aqui para ele anunciar que eu tenho já o cartão de crédito vinculado e ele vai anunciar à vontade. Aí eu pego aqui e compartilho. Eu posso também compartilhar apenas para ele ver, para ele poder ver as minhas campanhas e ter uma ideia. Mas nesse caso aqui eu vou compartilhar o pixel, que é isso que eu quero, né? Design gráfico. Olha só. E eu vou dar a opção aqui, ó, só de visualização. Eu não vou dar a opção de gerenciar o pixel, ok? Onde ele vai poder ali alterar algumas coisas do pixel. Então eu vou só a opção de visualizar. Eu vou salvar. E aqui. É, tem algumas opções aqui que o Facebook mostra. O que que é essa BM, o que que é essa conta, esse gerenciador de negócio que eu estou compartilhando não é meu. Isso aqui é só. Não faz diferença nenhuma. Eu marco qualquer opção aqui. Qualquer coisa você joga pro tradutor e descobre o que que é cada uma dessas opções. Mas não faz diferença nenhuma, tá? Beleza, aí eu aviso o afiliado que tá tudo ok. Vem aqui. Aviso para ele, ó, o pixel está compartilhado. Aí se ele atualizar a página, nós temos aqui três. Vamos aqui em pixels, nós temos 3 pixels, né? Vamos ver agora, vai para 4. Olha a página aqui, ó. Design gráfico. Muito bem. Só que aqui o Facebook está falando uma outra coisa interessante, a gente. Isso aqui também é novidade para mim, ó. As empresas novas, é nova porque eu acabei de criar. É, nos produtos do Facebook não podem aceitar solicitação de pixel compartilhado até seguirem nossas políticas por várias semanas.
O que é esse várias semanas, eu não sei. Então, pode ser aí 3 semanas, 2 semanas, né? 3 semanas já dá para enquadrar em várias semanas, né? Mas não fique noiado com isso, tá? Você está começando do zero, existem outros caminhos para você criar seus públicos e com o tempo o Facebook vai liberando acesso para você, tá bom? Isso aqui, no caso, é porque eu estou criando do zero. Se você já tem uma BM e já começou a anunciar, provavelmente isso aqui você não vai encontrar esse problema, tá bom? Aí, se aqui tivesse liberado, eu teria que permitir o acesso, eu teria que vincular o Pixel à conta. Eu faria o mesmo caso que eu fiz aqui do edição de vídeos, ó. Eu teria que vir ativos, adicionar ativos e vincular ele a uma conta de anúncios da minha BM, ok? Muito bem. Show de bola, show de bola. Pessoal, vocês têm alguma pergunta sobre o BM, o gerenciador de negócios? Façam aí a pergunta que eu vou responder agora. Uma pergunta: dá para misturar esses dois públicos, Instagram e Facebook? Dá. Dá sim. Quando você vai criar o público, você cria lá envolvimento Facebook, envolvimento Instagram. Na hora de você criar o seu conjunto, lá no conjunto você não adiciona os públicos, é só você adicionar envolvimento Facebook, envolvimento Instagram. Eu não vou mostrar porque eu já tenho uma aula falando sobre públicos que já mostra isso. Eu posso usar CNPJ do MEI? Pode, só que se você usar o Facebook, com certeza faz declaração de imposto de renda e seu CNPJ vai estar vinculado. Então você vai ter que solicitar uma nota fiscal dos seus gastos a fim de declaração. Então tem que estar atento a esse detalhe aí. Não sei te dizer muito sobre isso. Show de bola essa live. Eu estava usando uma mesma página para vários anúncios e também algumas vezes o mesmo pixel. Com o pixel compartilhado, não faz os anúncios ficarem mais caros, visto que todos usam para o mesmo público? Com certeza, Rafael. Com certeza. Mas para quem está começando, você pode usar o Pixel para começar, até você começar a ter o seu público de envolvimento e começar a criar o lookalike de envolvimento e depois o lookalike do seu Pixel, entendeu? Então eu recomendo lista de compra, lista de clientes do produtor e Pixel compartilhado é só para começar, é só um empurrãozinho para você começar a fazer seus anúncios ali e depois você ter o seu próprio Pixel sozinho, criar seu lookalike sozinho. Sem depender de lista e pixel compartilhado, tá? O pixel compartilhado, ele só serve para você criar públicos. Não serve para você criar campanhas. Se você faz isso, você está fazendo da maneira errada. Então, o pixel compartilhado só serve para você criar públicos. Não serve para você criar campanhas. Então, na hora de fazer a campanha, lá que eu já mostrei para vocês já já, agora há pouco, quando você vai criar a sua campanha, deixa eu mostrar aqui naquela parte. Opa. É esse mesmo, beleza. Então nessa parte aqui do pixel, você não pode colocar o pixel compartilhado. Por quê? Porque outras pessoas estão usando o pixel. Então o que é que acontece? Você está fazendo sua campanha aqui com o pixel compartilhado. A pessoa visitou o seu anúncio e mais tarde comprou num anúncio de outra pessoa que também está o anúncio compartilhado. Lá na sua conta vai aparecer compra. Mas a comissão não vai para você, a compra não foi para você, foi para outra pessoa, às vezes até do produtor. Então o pixel, ele não serve para fazer campanhas, ele só serve para criar públicos, tá? Acho que ficou bem claro isso. Melhor botão, saiba mais ou comprar? Teste. Resposta é teste. Eu tenho campanhas que funcionam comprar e tenho campanhas que funcionam em saiba mais. Sempre que for criar novas contas de anúncios, dá para colocar o mesmo CPF? Mesmo se eventualmente eu for bloqueado em alguma delas, pode dar algum problema quanto a isso? Então, o Facebook, ele tem níveis de bloqueio, certo? Níveis de bloqueio. Para começar, cara, não viole as políticas de publicidade do Facebook, porque se você ficar insistindo em publicar conteúdo adulto, de produtos adultos no Facebook, e nicho de emagrecimento não é proibido no Facebook. Fiquem bem claro, nicho de emagrecimento não é proibido. Mas a forma como as pessoas anunciam é errada. O Facebook não aceita. Mas o nicho de emagrecimento em si não é errado. O Facebook permite. Só que a maneira que as pessoas anunciam o nicho de emagrecimento. E cá entre nós, os produtores fazem uma página lá que o Facebook vai bloquear mesmo, não tem jeito.
Então acaba se tornando errado. Embora não é errado o nicho de emagrecimento, mas o jeito que é feito é errado. Se você continuar insistindo nisso, o Facebook ele tem níveis de bloqueio. Ele, por exemplo, ele vai bloquear. Para começar, o Facebook geralmente dificilmente vai bloquear a sua conta de anúncios. Vamos aqui aos níveis. Olha os níveis de bloqueio, são esses aqui, ó. É o mesmo nível. Primeira coisa, o Facebook ele não aprova seu anúncio. Esse é o primeiro nível. Você ali usou uma palavra que viola as políticas, usou uma imagem ou a página. Aí o Facebook ele simplesmente não aprova o anúncio, certo? Ele diz lá que o seu anúncio não foi aprovado. Isso já leva, é como se fosse um cartão amarelo para você. Aí você decide insistir, começa a fazer outros anúncios que violam. Vai chegar um momento que ele não vai bloquear mais os seus anúncios, ele vai bloquear o seu conjunto de anúncios. Aí cai a sua conta de anúncios, ok? Ah, perdão, aqui ó, conta de anúncios, isso aqui ó. Beleza? Então daqui ele já bloqueia a sua conta de anúncios. Você pode até criar outra conta de anúncios, usar outra conta de anúncios, funciona, mesmo com seu CPF. Mas se você continuar insistindo, aí vai cair a sua BM. Certo? Vai cair a sua BM. E nesse caso, às vezes, conjunto com a BM cai a. O seu usuário do Facebook fica proibido de criar uma nova BM, uma nova conta de anúncios, seu CPF fica cancelado no Facebook, ok? Então, cuidado, pessoal, para vocês não violarem as políticas de publicidade do Facebook, porque isso é muito, muito importante, ok? Pessoal, eu quero assim que vocês respondam suas dúvidas sobre essa parte aqui de gerenciador de negócios. Se tem alguma coisa aqui que vocês não estão entendendo, tá? Deixa eu dar uma revisada aqui, ó. Páginas, aqui você pode adicionar várias páginas. Deixa eu abrir a minha conta aqui que eu já tenho vários ativos. Então, olha só, nessa minha conta aqui, ó. Olha só as páginas que eu tenho. Eu tenho essas páginas aqui que eu uso, ó. Design gráfico. Eu tenho uma para auxiliar administrativo. Eu tenho a página Jovem Empreendedor. Eu tenho uma outra página chamada Programa Aprenda uma Profissão, ok? Eu posso aqui, ó, aqui além das páginas do Facebook, eu tenho as minhas contas de anúncios que eu já mostrei para vocês. Tem as contas do Instagram, certo? Aqui eu posso criar várias contas do Instagram também. Na verdade, eu não crio contas no Instagram aqui, não. Eu crio, né, a minha conta no Instagram normal e depois adiciono ela por aqui, ó. Aí eu conecto essa conta no Instagram, coloco o login e a senha e ela vem para cá, ok? Origem de dados. Basicamente, pessoal, eu só estou mostrando para vocês o que vocês geralmente usam. Tem outros recursos aqui que nem eu sei usar, porque é para quem trabalha com aplicativos, apps, entendeu? E outras coisas. Então aqui, por exemplo, nós temos a opção Pixels, que eu já falei, né? Onde você cria seus pixels. Então olha só o tanto de pixel que eu tenho aqui. E você pode atribuir um pixel para várias contas, ok? Várias contas de anúncios. Você pode usar várias contas de anúncios usando o mesmo pixel e assim por diante. Uma coisa interessante que é importante vocês terem em mente aqui. Deixa eu ver aqui. Se eu acho, ó. Tem uma opção aqui que foi uma dica do pessoal do Facebook. Deixa eu ver se eu acho, pessoal. Deixa eu ver aqui. Aqui em Pixels. É, dentro de Pixels. Ah, esse aqui é interessante, pessoal. Deixa eu mostrar para vocês. Esse aqui é legal, ó. Todos vocês que já usam Pixel, entrem lá no seu Pixel. Vocês vão vir aqui em Pixels, como eu mostrei aqui, ó, Pixels. Aí você vai entrar no Pixel que você está usando, tipo esse aqui, ó, auxiliar administrativo. E aqui tem uma opção, configurações. Vocês vão vir aqui em configurações, certo? E tem uma opção aqui, ó. Que se chama correspondência avançada. Vocês vão deixar ativo. Por padrão, ela está desativada. Tá? Ela está desativada. Então aqui você vai deixar marcado. O que que é essa correspondência ativada? Então, por exemplo, lá na página de checkout, onde a pessoa coloca o nome, telefone, e-mail, o Facebook automaticamente pega aquelas informações e adiciona informações ao seu pixel. Às vezes a pessoa, naquele momento, ela não veio do Facebook. Ela visitou uma vez e na segunda vez ela não veio diretamente do Facebook. Então, nesse caso, quando ela digitar lá o e-mail e a senha,
O Pixel vai atribuir, ele vai ver se aqueles dados estão também no Facebook e isso vai melhorar a inteligência ali do seu Pixel, tá? Melhorar os dados do seu Pixel. Então, essa opção correspondência avançada, deixa ela ativada para o seu Pixel trabalhar melhor, ok? Sempre que for criança, tá, beleza? Quando na página de vendas o vídeo tem a promessa, mas os textos não, sabe se o robô do Facebook consegue ver isso e consequentemente bloquear? Parece que não, Rafael. Eu não sei te dizer com plena certeza, mas parece que não. Eu tenho que criar a cada anúncio um pixel diferente? Não, não é a cada anúncio. Você cria um pixel para um produto. Um pixel para um produto. Então, olha só, eu tenho um pixel para analista remoto, eu tenho um pixel para auxiliar administrativo, um pixel para o produto corte e costura, crochê amigurumi e assim por diante. Um pixel para cada produto, não é para cada anúncio. Eu fiz um vínculo do Facebook e Instagram, sendo que quando vou anunciar no Instagram, está falando que é necessária a permissão do administrador. Isso, provavelmente você fez da maneira errada. Porque aqui, ó, quando você vai adicionar páginas, olha só, Thiago Passos, você vem aqui em adicionar, ó. Aqui você tem três opções, né? Provavelmente você escolheu essa segunda opção aqui, ó, solicitar acesso a uma página. Isso aqui é quando a página não é sua. Se a página já é sua, você tem que vir nessa primeira opção, ó, adicionar uma página, entendeu? Então, se você vir nessa segunda, não vai funcionar. Então, você tem que vir nessa primeira aqui, ok? Adicionar uma página. Se você já está logado na conta que é o administrador da página, vai funcionar perfeitamente, não vai ter problema nenhum, beleza? Pessoal, sobre gerenciador de negócios, vocês entenderam bem? Tá tudo claro? Tá tudo ok? Muito bem. Beleza, pessoal. Então é o seguinte, eu sei que vocês têm muitas dúvidas, às vezes algumas dúvidas simples, mas às vezes não tem alguém para poder responder de prontamente para vocês. O grupo do WhatsApp, ele tem suas vantagens, mas eu já falei numa live anterior que eu não sou muito a favor de grupos. Tem pessoas experientes e tem pessoas inexperientes. E às vezes, uma pessoa inexperiente dá uma resposta para você e você acaba seguindo aquela orientação que não é talvez a melhor. Então, eu criei um grupo para poder tirar as dúvidas mais rápidos. Então, visto que nesse sistema capitalista tudo tempo é dinheiro, esse grupo de mentorados é uma assinatura onde você paga R$ 39,90 por mês para poder ter acesso às minhas dicas, à minha mentoria pessoal ali no grupo, onde você posta suas dúvidas e eu respondo. Outra vantagem é que quem tem acesso a esse grupo tem acesso a comissões exclusivas. Então, as pessoas que estão ali nesse grupo vão ter acesso a comissões mais altas dos nossos produtos. Só eles vão ter essas comissões. E outra vantagem desse grupo também é o acesso a algumas lives exclusivas. Na verdade, as lives vão continuar sendo abertas. Eu pretendo agora fazer todos os domingos, somente nos domingos. Durante a semana a gente vai conversando, vocês vão dando as sugestões de temas. E no domingo a gente faz um aulão, por assim dizer, respondendo e dissecando todas as dúvidas. E só que algumas lives, as lives mais profundas, por exemplo, se você ainda não assistiu os meus cursos, corre lá e assiste, porque algumas aulas mais profundas, elas vão estar disponíveis apenas para os assinantes, tá? Eu vou deixar lá no privado no YouTube, não vai ser possível assistir mais. Então aproveita, assista nesse momento. E se você quiser ser um assinante, eu vou pegar o link aqui, tá bom? Tem garantia de 7 dias, conforme vocês já sabem, todo produto na Hotmart é assim, é o mínimo. Então é uma opção a mais aí para você ter acesso a comissões exclusivas, você poder ter acesso também ali às dúvidas, a uma ajuda mais direta comigo. E também poder ter acesso a essas videoaulas exclusivas que eu vou deixar disponível apenas lá, ok? Deixa eu entrar aqui. Só um momentinho que tá atrapalhando aqui. Eu coloquei a câmera bem na frente do monitor. Vocês veem que tanto negócio aqui é de primeira.
Enquanto isso, vão postando suas dúvidas. Aproveitem, gente. Tô achando que hoje tá fraco de pergunta. Vocês não estão perguntando. Olha só. Esse link aí, pessoal, é do grupo de mentoria. Quem quiser fazer parte, entra aí. E a gente se vê lá no grupo do Telegram. Lá é 24 horas. Não que eu vou responder 24 horas, não é assim, mas lá a gente tá o tempo todo conversando, tá bom? Eu fiz um vínculo do Facebook e Instagram. Sendo que quando vou anunciar no Instagram, tá falando que é necessária permissão. Eu já respondi isso. O Rafael tá fazendo sua pergunta. Então é isso, pessoal. Eu anotei aqui algumas dúvidas dos grupos. Deixa eu ver se eu respondo aqui. Me perguntaram sobre a hora de escalar. Né? Qual é a hora certa de escalar? Quando sua. Olha, a otimização, você tem duas formas de escalas, né? Vertical e horizontal. O que é a escala horizontal? É você colocar dinheiro dentro. Deixa eu pegar aqui. Vamos fazer o seguinte: você tem várias contas de anúncios, ok? Você tem várias. Ó. Conta de anúncios. Não. Perdão. Não é conta de anúncios, não. Campanhas. Você tem a campanha 1. Aí de repente você tem a campanha 2, campanha 3, campanha 4 e assim por diante. Você tem várias campanhas aqui. Certo? Beleza. Aí o que acontece? Com o tempo, existem duas maneiras de você fazer a escala nos seus anúncios. Primeiro, escala vertical, né? Horizontal, vertical. Escala por orçamento de campanha. Como é que você faz? Através de regras. Você vai criar as regras. Esse é um conteúdo que vai estar disponível só para os assinantes. As regras. É um assunto bem profundo. Eu deixei gratuitamente aqui por muito tempo. Então, se você ainda não fez o meu curso, tal, clique no link aqui abaixo para você entender as regras. O que que é as regras? Se você está tendo vendas abaixo do seu CPA, ou seja, se você está tendo vendas muito baratas, você usa uma regra que o Facebook automaticamente aumenta o orçamento. Por exemplo, se estava R$ 10, o Facebook aumenta para R$ 20. E se continuar barato, o Facebook continua aumentando. Por quê? Porque se você está tendo vendas baratas, você tem uma margem de lucro para aumentar. Aí você vai ganhar na quantidade de vendas. Lembrando que não importa se você vai ter vendas mais caras, você tem que estabelecer um limite. Eu posso ter vendas até quanto? Tipo, até R$ 10? Só que eu só estou tendo vendas R$ 5, então eu posso aumentar o orçamento. Mesmo que o meu valor de por venda fique mais caro, tipo, de 5 vai para 6, 7, 8, mas eu tenho um limite até 10. O que me interessa é ter volume de vendas. Quanto mais vendas, mais dinheiro no meu bolso. Mas é claro, respeitando esse limite. Então você pode criar uma regra no Facebook, onde se as vendas estiver abaixo do seu CPA, você vai aumentando o orçamento. Então isso é a escala horizontal, não, vertical. Isso, vertical, onde você aumenta o dinheiro dentro da campanha. E a outra escala se chama escala horizontal. Essa escala horizontal é quando você cria várias campanhas, que é isso aqui, ó, criar várias campanhas, como eu mostro aqui para vocês. E em cada campanha não, perdão, gente. É conjunto de anúncios. Pode ser, não faz diferença se você cria dentro da campanha vários conjuntos ou em outra campanha com outros conjuntos. Não tem problema, porque quando você começa a fazer a escala, porque o orçamento. Quando você começa a fazer a escala, gente, deixa eu explicar para vocês aqui. Eu tô me bananando aqui com vocês. Peço até desculpas. Deixa eu clarear aqui as coisas, ó. Eu recomendo no começo, quando você vai. Deixa eu abrir o Word aqui, que vai ficar mais claro. Ó. Eu tô escrevendo um e-book, inclusive, gente. Eu tenho vontade de lançar um livro. Eu tô escrevendo algumas coisas assim, ó. Ó. Quando você está começando do zero, e com pouco dinheiro, você vai começar a sua campanha com CBO. Você não sabe? Dá uma pesquisada, dá uma olhada. Eu explico mais sobre isso. Por que o CBO? O CBO dá a oportunidade de usar a inteligência do Facebook para o Facebook descobrir direto qual é o melhor conjunto. Então você coloca lá dentro do CBO três conjuntos, né?
Ó, conjunto 1, a conjunto A, conjunto B, certo? E conjunto C. Regrinha de 3. Conjunto C. Então você vai começar aqui, ó, desse jeito, ok? Com pouco dinheiro. Então você pode colocar aqui até R$ 10. O dinheiro vai ser na campanha. Começa aqui com R$ 10 e o dinheiro vai ser dentro do CBO, ok? Beleza. Por que que você vai fazer isso? Porque você vai usar a inteligência do Facebook para o Facebook descobrir qual que é o melhor conjunto. É melhor do que você dividir o dinheiro aqui para ficar testando e às vezes poderia ser gasto mais dinheiro naquele conjunto que está vendendo mais. Então o Facebook, por exemplo, nessa campanha ele descobriu que o conjunto B é o que vende mais, foi o campeão. Olha só, conjunto B foi o campeão. Quando você descobre o seu campeão, né, automaticamente, lembrando, eu tenho uma aula explicando sobre isso, aqui você já testa público e criativo. Em cada conjunto aqui, ó, tem três anúncios diferentes. Tem um anúncio A, B e C no conjunto A, tem um conju no conjunto B tem os anúncios D, E, F, e aqui tem o H e J no conjunto C. Então você está testando público e criativo ao mesmo tempo. E aqui no conjunto B, aí o Facebook descobriu que o conjunto B é o melhor para você. Aí que você vai. Agora você já começa a escalar. Para começar, já está dando lucro, já está dando resultado, então você começa a escalar. Aí o que que você vai fazer? Agora você vai fazer uma nova campanha, uma campanha de conversão, ok? E o orçamento vai ser a nível de conjunto. Orçamento a nível de conjunto. Ok? E qual que vai ser o conjunto? Conjunto B. Agora você vai pegar esses R$ 10, tirar aqui do CBO. Você pode transformar o CBO numa campanha. Pode pegar o mesmo CBO, entendeu? Para não desperdiçar, para você não ter que criar uma outra campanha. Você vai converter o CBO. Converter o CBO para orçamento a nível de conjunto. Ok? E o que que você vai fazer? Esses R$ 10, agora você vai jogar no conjunto B. Então você vai ter o conjunto B, que vai ter R$ 10, certo? O dinheiro todinho agora vai para o conjunto B. Por quê? Porque o conjunto B é o campeão. Simples assim. Só que você também não vai descartar o conjunto A e o conjunto C. O conjunto A e o conjunto C, você não vai descartar eles. Você vai pegar os criativos campeões e jogar aqui no conjunto A e no conjunto C. Então, por exemplo, você percebeu que teve. Imagina só o seguinte. Vamos colocar aqui os pingos nos is. Imagina o seguinte: durante a campanha você descobriu aqui que no conjunto A, você teve um anúncio aqui que vendeu. Entendeu? O anúncio 1, vamos colocar anúncio 1, vendeu. Aqui no B, nós tivemos o anúncio 5 e o anúncio 6, que também venderam. E no C não teve nenhum anúncio que vendeu. O conjunto C foi um fracasso, não vendeu nada, só gastou dinheiro. O que que você vai fazer agora? Agora você jogou R$ 10 aqui no conjunto B, ok? Automaticamente você já cria uma regra. Já cria a regra. A regra aqui é automaticamente. Você já cria no mesmo instante. A escala vertical, você não precisa esperar nada. Se está tendo compra barata, você já cria a regra. Aqui a regra é automática. Ao mesmo, você já cria a regra. Cria a regra. Regra de orçamento. De orçamento com base no custo de venda. Custo de venda. Opa. Custo de venda versus CPA. Ok? Então essa regra aqui você já cria automaticamente. Só que aí o que você vai fazer? Você vai pegar o anúncio 5 e o anúncio 6, que foram os campeões, e vai jogar aqui, ó, no conjunto A. Certo? Outra coisa que você vai fazer, você vai pegar esse anúncio 1 aqui também e jogar no conjunto B. Você vai pegar o anúncio 1, colocar aqui no conjunto B. Você vai pegar os anúncios 5 e 6 e jogar no conjunto A. E você vai pegar os anúncios 5 e 6 e colocar no conjunto C e o anúncio 1 também. Certo? Você vai pausar os outros.
pausar os anúncios fracassados. Se tiver, um detalhe, o que é um anúncio fracassado? Se ele gastou mais do que o CPA e não teve resultado. Uma coisa que eu faço aqui, ó, é no mínimo, por exemplo, ó, no mínimo, ó, se gastou um terço do CPA e mesmo assim não teve finalização de compra, fracassado. Certo? Então você vai fazer uma análise ali dentro do conjunto A, aí você joga grana. Aí quanto que você pode colocar grana? Ah, eu posso colocar R$ 2. Posso colocar 5. Aí coloca 5 aí. Beleza? Coloca 5. Certo? E já coloca a regra aqui também, ó. A regra você vai criar automaticamente. Ok? Ó. A regra você vai criar automaticamente. Isso aqui, gente, é simplesmente a receita do bolo. A receita do bolo é essa aqui, gente. Que você pagaria uns R$ 2.000. Tô brincando. Mas essa aqui é a receita do bolo, ó. Você vai fazer então o conjunto B. Você vai colocar mais grana nele, né? Se você quiser já jogar um pouquinho mais de grana, coloca. Mas a regra automaticamente vai aumentando o seu orçamento automaticamente, entendeu? Você não precisa se preocupar em jogar manualmente Você não precisa se preocupar em colocar manualmente o orçamento, porque a regra já vai fazer isso para você. E aqui, ó, se por acaso os anúncios começarem a vingar, automaticamente aqui a regra vai aumentar o orçamento também. Vai aumentar lá para 15, 25, 30. Quando você vê, você já está gastando aí R$ 200. R$ 200 num conjunto, que é o que acontece comigo. Eu sempre começo com pouco. Não é porque eu tenho dinheiro para gastar que eu vou esbanjar, não. Se eu tenho muito dinheiro para gastar, o que eu posso fazer é que no começo aqui eu posso gastar um pouquinho mais no CBO, tipo, eu boto uns R$ 50 no CBO. Isso se eu tenho dinheiro para gastar, tipo, no mês. Eu calculo o que eu posso gastar no mês e divido por dia. Então, por exemplo, se eu posso gastar bastante grana, não, tá. Cheio da grana, então eu boto lá 50 no CBO, aí eu aumento o número de conjuntos. Aí eu boto aqui um conjunto C, conjunto D. É isso que eu faço. Mas, por padrão, ultimamente eu não tenho feito isso. Eu não tô vendo vantagem de começar com muito dinheiro. Eu percebo a vantagem de começar com pouco. Ó, 20 no máximo, eu gasto o máximo no 20, com três conjuntos só, no máximo também. Aí depois eu vou fazendo a escala, certo? Beleza, aí. O que mais eu vou fazendo? Aí depois que eu fizer isso aqui, ó, eu vou fazendo outros conjuntos. Conjunto D, conjunto E, e assim por diante. Ok? E assim por diante. E um detalhe interessante, como eu já testei vários anúncios, quando eu criar o conjunto E, eu nem tenho dor de cabeça para criar anúncios. Eu só pego esses anúncios que estão vingando bem, ó, pego esses três anúncios aqui, ó, e jogo aqui. E pronto, acabou. Não, não crio mais anúncios. Raramente eu criar anúncios. Só quando eu percebo que depois de um certo tempo, os anúncios começam, parece que não começam a dar mais resultados, aí você tem que criar novos anúncios, ok? Mas é basicamente isso aqui a minha rotina diária. É isso que eu faço, entendeu? Então a escala vertical é através das regras e a escala horizontal é você criando públicos. Criar públicos aqui, ó, é de acordo com o que você pode gastar. Ao passo que você vai ter no lucro, chega um ponto que você percebe que esse conjunto B, o máximo que dá para gastar no B, às vezes, é R$ 10. O conjunto A até melhorou. Aí você consegue gastar 50 contos. Só que quando passa de 50, fica caro. Então a regra vai estar tá deixando ele à base de R$ 50. O conjunto de C, que era o fracasso, começou a explodir. Estou gastando R$ 200 com ele. Só que é o máximo que eu consigo gastar com ele. Então chega um ponto que o conjunto ele me dá o máximo de vendas possível com aquele dinheiro. Então o conjunto B, o máximo que eu gasto com ele é R$ 10. Ele me dá uma vendinha por dia só. Mas é o máximo.
Quando eu aumento o orçamento, nem venda ele dá. Então eu deixo R$ 10 ali rodando, ele me dá uma vendinha por dia dentro do meu CPA e tá ótimo. O conjunto A, ele já me dá um pouquinho mais, e o conjunto C tá me dando muitas vendas por dia. Só que é o máximo. As regras, com o tempo, que as regras fazem? Elas acham um denominador comum, que é aquele valor ali que é o máximo que eu posso gastar naquela campanha. Então, a escala vertical chega a um limite. Então, o que que agora eu tenho que fazer? Escala horizontal, criar públicos novos. Lookalike 1% de visitantes de 7 dias. Lookalike 1% de visitantes de 14 dias. Lookalike 1% de visitantes 14 dias, 30 dias, 60 dias, 90 dias, 180 dias, 365 dias. Envolvimento, lookalike 1%. 7 dias, lookalike 1%, envolvimento 14 dias, lookalike 1%, lá, blá, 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 vocês entenderam? Públicos. É o que eu faço. É assim que funciona. Vamos às perguntas. Criei público personalizado, as pessoas que visualizaram o site checkout. Porém, Facebook diz que vai levar de 2 a 3 dias para ser criado. As pessoas que visualizaram o site. É esperar, Rafael. Infelizmente, é isso aí. Você pode criar, já rodar. Assim que tiver pronto, o Facebook vai começar a entregar. Vai fazer uma campanha com segmentação? Israel, eu raramente uso segmentação. Eu uso lookalike. Lookalike é o melhor. Segmentação, eu não uso, para falar a verdade. Praticamente não uso. Eu usaria segmentação se eu estivesse começando num produto novo, onde eu não tenho nenhuma referência. Aí eu tenho que começar com segmentação. É a única opção que eu tenho, certo? Mas depois, quando eu já tiver meu público de envolvimento, meu público de visitantes, eu já deixo a segmentação para lá. A não ser que estiver dando resultado. Se estiver dando venda, eu não paro, né? Eu deixo lá rodando. Enquanto estiver dando lucro, beleza. Mas raramente, nas experiências que eu tive, não deu resultado muito positivo, não. Sabe dizer se é nas próximas, Rafael? Não sei te dizer. Infelizmente, esse Covid-19 atrapalhou o Facebook. Até tá aparecendo a mensagem, né? Que tá demorando algumas coisas, então não dá para dizer. Bruno, anuncio no tráfego pago desde setembro do ano passado. Todas as campanhas que eu criei este ano estão me dando prejuízo, pois meu Pix é novo. Isso interfere tanto assim nas vendas? Cara, o que que é as vendas? As vendas são duas coisas. Não é o Pixel que. Quer dizer, até que o Pixel tem um fundamento, eu vou te explicar por quê. Mas, a princípio, o que que é uma venda? É duas coisas, público e criativo. É só isso. Se você for analisar, a gente tem que ser simplista. Uma venda, uma boa venda, é só duas coisas: público e bons anúncios. Não adianta você ter um público bom e péssimos anúncios. Você não vai vender. E não adianta você ter bons anúncios se você tem um público ruim. Então, o que que você tem que fazer? Aqui no começo, lembra que eu falei aqui, ó, volta aqui comigo. Eu fiz um teste de vários. Aqui eu fiz um teste de vários anúncios. Ó. O que que eu estou fazendo? Eu estou fazendo um teste. Eu estou testando anúncios e públicos. O que que é o público? Público é o conjunto. Aqui são os públicos. Público. E aqui são os anúncios. Então no começo eu estou testando. Eu não sei se o público A, do conjunto A, é bom. Não sei se é o do B, não sei se é o C. E eu também, se o anúncio 1, 2 e 3 é bom. Aqui tem o anúncio 4, certo? E aqui tem o anúncio 7, o anúncio 8, o anúncio 9. Então eu não sei qual que é o bom. Se é o A, B. Então eu fiz um CBO para usar a inteligência do Facebook, para o Facebook entregar automaticamente para o melhor público usando os melhores anúncios. Então dessa maneira eu já descubro os melhores anúncios e os melhores. Então aqui, por exemplo, olha só. Vou tirar aqui o negrito. Por exemplo, nessa brincadeira eu descobri que o melhor público é o conjunto B e os melhores anúncios são o N1 e o N5 e o N6. Eu descobri aqui, ó, meu melhor público, conjunto B, e descobri também o meu melhor criativo, os meus melhores criativos, N1, N5 e N6. Aí imagina o seguinte, com base nisso aqui, imagine que o público B é o lookalike 1% de envolvimento. Opa, envolvimento. Automaticamente, sabe o que eu vou fazer? Na minha escala
horizontal, eu vou criar o lookalike 1% envolvimento. Aqui foi 7 dias que eu testei. Eu vou criar o lookalike, se eu tiver, claro, né? Mais de 7 dias, eu vou criar aqui o lookalike 14 dias de 1%. Então eu vou criar aqui agora. Por quê? Eu percebi, ó, esse público tá legal. Então eu vou fazer mais públicos parecidos com esse. Então eu vou criar um conjunto de. Um conjunto de. Lookalike. E vou fazer isso, ó. Sempre 1%. Eu não gosto de usar 2, 3%, não. Tá? Não funciona tão legal. Às vezes. Você pega de 1 a 2%, se você tem mais dinheiro para gastar, aí você pega um público maior, de 1 a 2%, de 0 a 2%. Aí dá legal. Então eu vou fazer isso aqui, ó. Aí eu faço minha escala horizontal dessa maneira. Elias Maria, Bruno, tenho dúvidas nos públicos que devo excluir. Pode falar algo sobre? Então, Elias aqui, ó. Eu tenho que fazer exclusão. Elias, é o seguinte, a exclusão, eu já tenho uma aula falando sobre isso. Dá uma vasculhada no meu canal, porque é um assunto bem complexo e demorado. Mas aqui a exclusão, aqui eu já excluiria. Aqui, ó, eu faço a exclusão do B. Aqui eu já vou excluir A e B. Aqui eu vou excluir A, B e C. E assim por diante. A, B, C, D. Entendeu? A exclusão é dessa maneira aqui, ó. A hierarquia, você tem que seguir uma hierarquia. Tem um conjunto que ele não vai excluir ninguém. Aí o outro conjunto vai excluir em vez de usar A, eu gosto de usar 0, 1, 0, 2, entendeu? Então o público 1 vai excluir o público 0, o público 2 vai excluir o 1 e o 0, o público 3 vai excluir o 2, o 1 e o 0, e assim por diante. Tipo no público lá, eu vou excluir 2 por 3%, conjunto de anúncios, tal, tal. Complementando, eu achei os dois criativos campeões. Fiz exatamente isso que você acabou de explicar, porém meu ROI não está legal. Ano passado vendi demais e esse ano parece que os anúncios não vingam. Então, Rodrigo, você tem que recapitular, refazer. Às vezes você vai ter que pausar os seus. Primeiro faz isso, ó. Se você já descobriu os seus anúncios campeões, o que que está acontecendo? O público está um pouco saturado, pode ser. Ou o seu anúncio, os seus criativos estão saturados. Crie novos criativos e crie novos públicos. Não tem outra explicação, não tem outra saída para te dar, não. É isso. Público e criativo. Não existe outra coisa. Não existe outra explicação, alguma coisa para te dizer, tá? Às vezes a criação, aí o que acontece? Aí que entra a questão do pixel. Como é que o pixel pode te atrapalhar? Se você está usando o seu pixel, não sei como é que está o seu caso, mas se você estiver usando o seu pixel para um outro produto, um outro nicho, você está sujando seu pixel. Porque você está colocando informações nesse pixel de pessoas de outros produtos, de outros nichos, e o que que acontece? Ou quando você faz anúncios ambíguos e começa a chamar a atenção de pessoas que não é o perfil daquele público, você começa a sujar seu pixel. Seu pixel fica imaculado. Imagina um copo d'água sujo. Ou seja, tem ali pessoas que não tem nada a ver com o perfil de compradores daquele produto. Porque você acabou fazendo anúncios ambíguos, atraindo pessoas que não é o perfil, aí seu pixel ficou sujo. Então, todo público que você vai criar do seu pixel, lookalike 1% de visitantes, lookalike 1% de checkout, não importa o tempo, vai ser composto de pessoas que não estão interessadas, que não têm o perfil de compradores. Você entendeu a questão do pixel? Como é que ele afeta? Então, se você faz um anúncio ambíguo e está atraindo pessoas que não tem nada a ver. Eu, por exemplo, fiz isso recentemente. Eu estava fazendo um anúncio do auxiliar administrativo e que eu coloquei lá só o valor do salário. Então, estava chamando a atenção de pessoas procurando emprego e não curso. Então, não era o perfil. Então, eu estava sujando o meu pixel. Então, e era uma campanha isolada. Aquela campanha estava afetando outras campanhas, porque todas essas campanhas usam o lookalike do pixel. Então, os outros pixels estavam sendo imaculados por pessoas que estavam entrando, que não tem nada a ver com o perfil de público. Entendeu como é que é o ponto? Aí isso já responde aquela outra pergunta. Você deve usar aquele pixel só para aquele público. E aí, se você tiver com um pixel imaculado, pixel sujo, talvez seja bom você criar um pixel do zero, talvez, né? Mas às vezes não.
Às vezes é você dar uma reavaliada aí nos seus anúncios, deixa, pega uns anúncios bem focados que só vão atrair a atenção de pessoas do avatar do produto e começa a pegar os melhores públicos. Quais são os melhores públicos? Melhores entre aspas, que nem sempre o que a gente acha que é melhor é o melhor. Seria ali o lookalike 1% de compradores. Pega a lista de compradores, entendeu? Pega ali as pessoas que compraram, a lista de compradores, e começa a divulgar só para o lookalike de compradores. Ok? Ou então pega ali, ó, se você tem acesso aos dados dos clientes, pega ali a lista das pessoas de checkout, né, que chegaram a emitir boletos. Ou seja, todas as pessoas que emitiram boletos e compraram juntas, até aquelas que não pagaram boleto, dependendo do volume, né, para pegar um volume maior, e cria o lookalike ali de 1%. Começa a divulgar para essas pessoas. Com o tempo, o seu pixel vai melhorando. Aí você vai conseguir fazer públicos melhores. Mas às vezes a gente mesmo, quando as campanhas ficam ruins, é o seguinte: é público ou é o seu anúncio. É isso, entendeu? Então não tem outra explicação para eu te dizer que você deve mudar. Você deve mudar essas duas coisas. Você deve criar públicos novos e alterar os seus anúncios. Capite? Entendeu? Pessoal, então é isso. 1h34 de live. Isso foi um verdadeiro aulão. Certo? Muito bom falar com vocês. E essa live vai ficar disponível. Eu vou deixar lá disponível. E se vocês gostaram, deixem seus comentários. Queria dizer o seguinte: se não sei quem me acompanha aí há muito tempo, quem me acompanha há muito tempo e se você está tendo resultados, manda para mim no meu WhatsApp um vídeo de agradecimento, se você desejar e se você puder, né? Eu gostaria de colocar, postar aqui no meu canal, beleza? E eu vou deixar mais uma vez o link para quem quiser participar lá do meu grupo de mentoria, R$39,90 por mês. Vai ter acesso a essas videoaulas, certo? E eu vou começar a gravar as lives da parte avançada, certo? Onde eu vou explicar mais passo a passo aqui a receita do bolo. E eu tô pensando em fazer essas lives fechadas, não sei ainda, tá? Mas eu aviso para vocês qualquer novidade, beleza? E aproveitem aí que tá um precinho legal, R$39,90 por mês, e a gente vai começar a colocar muitas coisas lá interessantes. Uma delas é essa aí de ors do da comissão ser bem maior para os assinantes, ok? Pessoal, mais alguma dúvida? Vou encerrar aqui. Quero agradecer a atenção de vocês. Muito obrigado mais uma vez. Dizer que foi um prazer aqui. O chat não está funcionando. Deixa eu ver aqui se alguém fez alguma outra pergunta, porque aqui não tá aparecendo nada para mim. Show, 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 show. Quantas compras o Pixel precisa para ter para rodar normalmente? Existe algum problema em relação à BM? Pois fiquei 2 meses sem anunciar na mesma BM. Tamo junto, obrigado pela atenção. Então, Rodrigo, é isso aí. A BM, se você deixa muito tempo parado, o que acontece? Isso altera os públicos. Porque lookalike de 1% de 7 dias. Se você ficou mais de 7 dias, aquele lookalike de 1% de 7 dias, ele mudou completamente. Tá vazio, né? Não tem. Ele não tem nenhum dado para ele criar esse público. E ao passo que o tempo vai passando, então imagina só, o tempo vai passando, então vai entrando pessoas novas e vai saindo pessoas. Então, às vezes está saindo pessoas boas e está entrando pessoas ruins, dependendo do tipo de anúncio que você está fazendo. Ou se não está entrando nada, então imagina só, o seu pixel está aqui, ó. Aí o tempo vai passando e não está entrando nada nessa linha do tempo. Então, o volume de dados que o pixel tem está diminuindo. Então, o seu público vai ficar ruim. Então, tudo afeta. Mas, mais uma vez, o que eu estou te explicando é o seguinte: é público ou anúncio. São essas duas coisas. O seu público pode estar ruim por causa desses fatores. Tempo que você ficou parado. Então, isso afetou o pixel. O pixel ficou sem receber dados nesse período. Se ele ficou sem receber dados, os dados que ele tem é menor. Por isso, o número de públicos, o público que ele vai criar com aqueles dados é diferente. Se você estivesse anunciando.
Então tudo isso altera. Lookalike, ó. O lookalike, o melhor lookalike é aquele que você testa e funciona. Mais uma vez, olha só. Não tem uma. Você tem que começar testando, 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 testando. A escala serve para você testar e assim por diante, tá? O melhor público lookalike é o que você testa e funciona. Eu estava usando segmentação lookalike, talvez seja isso também. Ah, Rodrigo, daí tá explicado, né? Segmentação e não lookalike, né? É melhor usar o lookalike. Pessoal, beleza? Vou encerrar aqui. Um forte abraço para vocês. A gente se vê na próxima aula, no próximo domingo. Lá nos grupos a gente vai discutindo qualquer coisa. Manda uma pergunta para nós lá no WhatsApp. Um abraço.